Ser ligado na Globo, como o pessoal do futebol costuma dizer, o próximo jogo é sempre mais importante. E a bola vai rolar. Daqui a pouco o Caio para contar pra gente a avaliação que ele faz dos dois times. Conta com grande apoio da torcida. Foi feita toda uma campanha para que o torcedor comparecesse e apoiasse a equipe. E a gente vai acompanhar a partida entre Corinthians e São Paulo. Bola em jogo para você ligado na Globo. A arbitragem para esta partida vem de Mato Grosso. Wagner Hillway apita, com Fábio Rubinho e Marcelo Grando nas bandeiras. Alinor da Paixão, Rafael dos Santos são os árbitros adicionais, aqueles que ficam na linha de fundo. Wagner faz o lançamento. Tira, joga para longe. Wagner Love, Sornossa, boa movimentação, usou habilidade, tocou, boa bola. Manda pra frente, arma correria, puxa o contra-ataque. Bola pra ele. Tem que se virar, bateu pra frente, tirou o perigo de perto da área. Gabriel. Vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Bola parece espirrada, mais do que um passe de um companheiro para o outro. Wagner Love. E vem com perigo. Everton, abriu na direita. Hudson. Ramiro jogou a bola para o campo de ataque. Olha que jogada, hein? Oh, dominou e foi. Wagner Love. Ramiro, ele não fez falta, não? O lançamento feito fica entre um lançamento e um chutão para frente, você pode escolher. Manuel. Essa é sempre uma solução, jogar pelo alto. Ramiro. Wagner Love, sempre ali, ó, na intermediária, nem tão perto da grande área. Hernanes. Recebe. Everton. Igor. Foi pro lance individual, driblou o primeiro, driblou o segundo, vai pro fundo, bateu pro gol. Agora uma espetacular defesa do goleiro. Há de ter reflexo. Defesaça. Basta, joga pra frente. Pode até bater pro gol. Trouxe por dentro, abriu o caminho pra bater pro gol. Ele bate bem na bola, mas errou o alvo. E agora termina o primeiro tempo. Continua 0 a 0.
Ô, Caio, jogo mais pro Gaciba do que pra você, hein, Caio? Fala a verdade. Não, é mesmo, muito faltoso, de muita marcação, né? O sistema de... os volantes trabalhando bem no jogo. Tá faltando um pouco de criatividade no jogo. E a bola tá em jogo neste segundo tempo. Vai prendendo bola, não consegue a jogada pra criar chance de gol. Agora talvez. Ramiro. Ela foi boa. Resolveu virar o jogo. Olha o perigo aí, ó. Bateu pro gol. Agora uma espetacular defesa do goleiro. Há de ter reflexo. Defesaça. Fez o que deu para fazer no momento. Futebol na Globo, aqui é emoção. Sornosa. Bateu pro gol. Ele bate bem na bola, forte, mas errou o alvo. Everton. Tietê. Bate pra frente. Wagner. Ramiro. Sornosa. Fez bem a jogada. Tentou levar, levou, bateu pro gol. Não sei, o Casagrande, se vai resolver a parada. Mas que vai botar um fogo nesse jogo aí, vai, que é o jeitão dele, né? Ah, é o jogador brigador, né? Chuta, sobrou, ele vai chutar no gol. O jogador vai pôr fogo no jogo. Muda o panorama, a necessidade passa a ser de muito mais ataque. 1 a 0. Aí chegou e roubou. Jogou pra frente. Vai levando o time pro campo de ataque. Tenta mais uma vez, uma bola esticada. E o juiz dá pênalti. O juiz marca a penalidade máxima. É um lance estranho, complicado, difícil. Ele deu o carrinho dizendo que não acertou o adversário. É o tipo da falta que o juiz não perdoa. Carrinho é aquela história. Depois que você disparou o carrinho, não para mais. É temerário até pelo fato dele disputar a bola, acaba atingindo o adversário com a sola da chuteira. Cartão bem aplicado. Ok, vem aí, ó. Explode na trave.
resolve bater pro gol. Vai chegar a bola limpa. Agora sim o toque saiu. Everton. Bom drible. Agora sim sai o chute. Ramiro. Wagner. Gabriel, viu bem, tenta armar um contra-golpe. Termina agora, ele apita o fim do jogo.